Josivaldo Santos, conhecido como Baiano, de 44 anos, foi executado com um tiro nas costas. Ele prestava serviços como vigia em Inhapim há cerca de 10 anos. E minutos antes do crime, ele havia se encontrado com policiais militares em patrulhamento, informado que tinha visto uma motocicleta suspeita circulando pela localidade. Nas imagens registradas por câmeras de segurança, foi possível ver o momento em que dois homens em uma motocicleta pararam e um deles efetuou disparos. Tudo partiu primeiramente da câmera de segurança, né, daquela visualização e também da pessoa que teria motivo para, assim, entre aspas, para tirar a vida do Josivaldo, conhecido como Baiano. Diante de um intenso trabalho de investigações da Polícia Civil, os envolvidos foram identificados. Alexis José Teixeira, de 21 anos, foi quem atirou. Porém, ele foi morto durante uma tentativa de assalto em um banco de Sobralha, dias depois de cometer este homicídio em Inhapim. Já Matheus Henrique de Assis, de 29 anos, foi preso na casa dele durante cumprimento de mandado de busca e apreensão no bairro São Lucas, em Inhapim. Os policiais ainda encontraram na residência dele, drogas e roupas possivelmente utilizadas no crime. Matheus é usuário de entorpecentes e possui passagem por conduzir veículo embriagado. De acordo com o delegado Fábio, ele não confessou ter participado do homicídio. Matheus não chega a confessar, mas fica evidente várias contradições em suas declarações, que serão confrontadas, as investigações continuam. Mas nós temos plena certeza na nossa direção, nas nossas investigações. E como eu disse, eu não chego a confessar, mas a confrontação com as outras provas que nós temos nos autos leva com certeza a dizer que ele é o coautor, ele pilotou a motocicleta para que o Alex matasse o Baiano. A moto utilizada na ação foi recolhida e os capacetes apreendidos. A Polícia Civil ainda informou que, apesar de possuir passagens por lesão corporal e tentativa de homicídio, Josivaldo, a vítima, ajudava a polícia na prevenção de crimes em Inhapim. A polícia acredita que a execução de Josivaldo se deu por vingança, já que ele testemunhou contra Alexis em um processo de tráfico de drogas. A vítima, Josivaldo Baiano, ele realmente possui passagens por lesão corporal, mas são inerentes à profissão dele, inclusive, porque o Baiano era um vigia noturno aqui na cidade e ele contribuía muito, inclusive, para a prevenção de crimes na cidade de Inhapim.